conversa com o meu povo. Meu Deus, por que me abandonaste? A hora sexta, houve trevas sobre toda a terra, até a hora nona. E a hora nona, Jesus deu um grande grito dizendo, Eloi, Eloi, lama sabachthani, que traduzido significa, meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos presentes ao ouvirem isso disseram, eis que ele clama por Elias. E um deles correndo encheu uma esponja de vinagre e fixando-a numa vara dava-lhe beber dizendo, deixai, vejamos se Elias vem descê-lo. Então Jesus, dando um grande grito, expirou. E o véu do santuário se rasgou em duas partes, de cima a baixo. O centurião, que se achava bem defronte dele, vendo que havia expirado desse modo, disse, verdadeiramente este homem era filho de Deus. Até aqui o Evangelho de São Marcos, capítulo 15, versículos 33 a 39. E damos um salto para a carta de São Paulo aos Filipenses, no capítulo 2, versículos 5 a 9. Tende em vós o mesmo sentimento de Cristo Jesus. Ele tinha a condição divina e não considerou ser igual a Deus como algo a que se apegar ciosamente. Mas esvaziou-se a si mesmo e assumiu a condição de servo, tomando a semelhança humana e achado em figura de homem, humilhou-se e foi obediente até a morte e morte de cruz. Por isso Deus o exaltou soberanamente e o agraciou com o nome que está acima de todo nome. Da palavra de Deus, chegamos a uma meditação escrita por uma figura de grande importância na igreja. No dia 14 de março, foi comemorado o primeiro decênio da morte de Chiara Lubich, fundadora do Movimento dos Focolares. Hoje, terça-feira, dia 20, o Movimento dos Focolares participa, junto com tantas pessoas amigas do movimento, da Santa Missa, celebrada na Basílica de Nazaré, presidida por Dom Antônio, bispo auxiliar da nossa arquidiocese, nesta comemoração dos 15 anos da partida de Chiara Lubich. De lá para cá, quanta coisa foi feita para recolher escritos, gravações, presenças, palavras de uma figura que marcou tanto a igreja no século passado e no início deste milênio novo em que estamos. E Chiara Lubich escreveu no dia 20 de setembro de 1949, depois de uma experiência muito luminosa de um período passado no alto de montanhas, junto com as pessoas que participavam do Movimento dos Focolares naquela época. E escreveu assim: tenho um só esposo sobre a terra. Tenho um só esposo sobre a terra, Jesus abandonado. Não tem outro Deus além dele. Nele está todo o paraíso com a Trindade e toda a terra com a humanidade. Por isso, o que é seu é meu e nada mais. E sua é a dor universal e, portanto, minha. Irei pelo mundo à sua procura em cada instante de minha vida. O que me faz sofrer é meu. Minha dor que me perpassa no presente, minha a dor de quem está ao meu lado, ela é o meu Jesus. Meu tudo aquilo que não é paz, gáudio, belo, amável, sereno.
numa palavra, aquilo que não é paraíso. Pois eu também tenho o meu paraíso, mas ele está no coração do meu esposo. Outros paraísos não conheço. Assim será pelos anos que me restam, sedenta de dores, de angústias, de desesperos, de melancolias, de desapegos, de exílio, de abandonos, de dilacerações, de tudo aquilo que é ele. Ele é o pecado, o inferno. Assim, dessecarei a água da tribulação em muitos corações próximos e pela comunhão com meu esposo onipotente, com os corações distantes. Passarei como fogo que devora tudo o que há de ruir e deixa em pé só a verdade. Mas é preciso ser como ele, ser ele no momento presente da vida. Caríssimo irmão, caríssima irmã, adquire grande significado, segundo os evangelhos de Mateus e de Marcos, o fato de, no cume da vida de Jesus, ter brotado esse grito: meu Deus, por que me abandonaste? Nessa pergunta, encontram-se os questionamentos, as angústias e os dramas de todos os tempos. Este grito abre um espaço infinito, convida ao encontro. Não é a expressão de uma pessoa cheia de si e das próprias seguranças que se impõe e ousa subjugar os outros. Não. É o grito do homem Deus que se fez radicalmente pobre para estar ao alcance de todos, irmão de cada pessoa. Dessa forma, ele estabelece um diálogo que não exclui ninguém, partindo daquilo que é o mais humano, a experiência do limite, do fracasso, do sofrimento. E nós temos uma tremenda necessidade de diálogo neste mundo global, no qual está acontecendo, como diz o Papa Francisco, uma terceira guerra mundial fragmentada. E paira sobre o horizonte o choque de civilizações, enquanto passam sobre um grande silêncio os desafios em relação à justiça e ao meio ambiente. A pergunta que podemos chamar abissal de Jesus é o espaço para um encontro universal. Espaço para o Pai, que lhe deu a resposta ressuscitando-o e exaltando-o, introduzindo-o no céu, inclusive com a sua humanidade martirizada, permeada completamente pelo Espírito, pelo amor. Espaço no qual pessoas e povos crucificados se sentem acolhidos e compreendidos e no qual pode brotar a esperança de um resgate. Espaço para o encontro entre as pessoas, as culturas, as religiões, nas suas respectivas diferenças. Não foi por acaso que o cristianismo em Pentecostes já nasceu universal, numa multiplicidade de línguas e de classes sociais, demonstrando uma capacidade impressionante de inserir-se nos contextos mais variados, porque existe uma potência de unir sem barreiras que nasce decididamente daquele grito, daquela dádiva extrema que abate todas as barreiras e abre espaços. Ainda assim, foi difícil aprofundar aquele dilacerante porquê. Somente no século XX, ferido pelos campos de extermínio, torturado pelo ateísmo e pela dúvida extrema, com uma nova consciência do grito dos pobres
que se eleva de todos os cantos da terra, a teologia começa a estudar mais profundamente o significado daquele grito. Jesus na cruz, abandonado por aquele a quem chamara Abá, Papai, precipitado na noite mais tenebrosa, nos disse que ao menos uma pessoa chegou ao abismo, mas chegou por amor. Claro, na história, houve quem considerasse que aquela expressão dele fosse apenas uma oração do Salmo 21. Mas a ciência bíblica nos faz entender que aquelas palavras constam da narrativa da paixão de Cristo, não por acaso. Expressam seu significado mais profundo. Jesus não permaneceu alheio a nada, experimentou o turbilhão do nada, desceu ao mais extremo do distanciamento de Deus e o fez por amor. Enquanto homem, ele experimenta a solidão mais absoluta, só que ele não é apenas homem, ele é Deus. O grito de Jesus na cruz, visto do lado da Santíssima Trindade, é a descida mais profunda por amor com que Jesus vai ao mais profundo de todas as angústias humanas. E por isso, a meditação que fizemos no início desta reflexão nos mostra, através da palavra de Chiara Lubich, que toda a dor no mundo está presente nele. Mas o apóstolo São Paulo já tinha entendido isso com outras palavras. Cristo tornou-se maldição por nós. E na carta aos Coríntios, ele afirma, Deus o fez pecado. A carta aos Hebreus diz que ele morreu fora do acampamento, ou seja, fora do recinto da cidade santa e do âmbito da aliança. Ele foi até o espaço daqueles que são sem Deus. É assim? Jesus, no abandono da cruz, faz esse ato de mergulho profundo no sofrimento humano. Quando nós queremos reconhecer Jesus crucificado e abandonado, e é o convite que eu quero fazer hoje, às vésperas da Semana Santa, para nós olharmos para Jesus Cristo, como várias vezes o Evangelho nos chama a atenção para fazer. Só que não se trata de dolorismo, de um cristianismo amargurado, de pessimismo, de pesos. Ao contrário, trata-se de uma história de amor, cheia de surpresas. Pouco a pouco, depois daquela descoberta feita por Chiara Lubich, descoberta feita sem reservas, nasceu a luz. Uma nova visão de Deus e de todas as coisas. E ela reconheceu no abandono também a chaga íntima do homem Deus, do qual emanou depois o Espírito Santo, que em Pentecostes desceu sobre a igreja nascente. A experiência do abandono de Jesus é para nós aprendermos todos a dizer, és tu, Senhor. E quem faz isso por amor, quem transforma a dor em amor, passa da morte para a vida. Esse é o segredo de Jesus crucificado e abandonado. É um lado da medalha. E nós precisamos passar para o outro lado, que é a ressurreição de Jesus. E podemos fazê-lo se ouvirmos a sua palavra e a colocarmos em prática. E aí, imediatamente, nós conseguiremos, seja qual for a dor, o sofrimento, a angústia, o peso pessoal da sociedade ou da igreja, nós poderemos fazer esta passagem da morte para a vida. Caríssimo irmão, caríssima irmã, permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, todas as paróquias divulgam durante esses dias o programa da Semana Santa.
Eu quero convidar vocês todos a participarem bem dessa Semana Santa. Nós temos uma programação oficial que é presidida pelos bispos. Nesse ano, Domingo de Ramos, na Catedral, 8:30 da manhã, a procissão de Ramos começa ali na Igreja de Santo Alexandre e depois ela segue para a Catedral Metropolitana, fazendo a procissão em frente, ali na praça da própria Catedral. Então nós todos somos convidados a participar da Bênção dos Ramos, que acontece na Catedral, mas acontece em todas as paróquias de nossa arquidiocese. E você procure ter o contato para acompanhar direitinho e então participar destas celebrações, que são de grande importância para todos nós. Nós vamos nos alternar, Dom Antônio, Dom Irineu e eu, na presidência das várias celebrações. A mim, neste ano, por causa de uma intervenção cirúrgica que deve ser feita nesta semana, eu vou fazer a missa do Crisma. As outras celebrações serão feitas pelos nossos bispos auxiliares ou também pelo cura da Sé, da Catedral de Belém. Então, nós vamos nos alternar o Domingo de Ramos. A celebração será presidida por Dom Antônio de Assis Ribeiro e na parte da tarde também ele vai presidir a celebração da Jornada da Juventude, começando em Marituba e indo depois até a paróquia de Nossa Senhora Auxiliadora. Então, é uma experiência bonita que nós queremos realizar nesta Semana Santa. Depois, na Quinta-feira Santa, de manhã cedo eu faço a Missa do Crisma, depois, à noite, o Lava-Pés e a Missa da Ceia do Senhor será presidida por Cônego Roberto na Catedral. A Sexta-feira Santa, Dom Irineu preside na Catedral às 17 horas. Depois, a Vigília Pascal, no dia seguinte, às 21 horas, no sábado, também Dom Irineu presidirá. E assim, nós teremos a Semana Santa oficial e a Semana Santa nas várias paróquias. Com certa frequência, os meios de comunicação me perguntam, mas é só a celebração na Catedral? Não. Aí eu peço que eles abram o jornal Voz de Nazaré e ali vão encontrar todas as atividades que acontecem nas 89 paróquias de nossa arquidiocese. Dou um exemplo. Quinta-feira Santa, Lava Pés. Acontece em pelo menos 89 lugares diferentes. E algumas paróquias têm mais de uma celebração. Portanto, é bom que todos tomem conhecimento e participem e que a Semana Santa não seja tempo de passeio, mas tempo de participação na vida da Igreja. E agora as perguntas que as pessoas nos fizeram. A primeira delas é de Fernanda de Souza, da Paróquia do Sagrado Coração de Jesus. Qual a opinião da Igreja sobre o namoro hoje? Fernanda, a opinião da Igreja não é só hoje, é a opinião de sempre a respeito do namoro. O namoro é uma graça especial, muito bonita. A prática da vida das pessoas e também a orientação da Igreja diz uma coisa que é muito importante: não saltar etapas. As pessoas começam a namorar, às vezes antes da hora, antes de um pouquinho mais de maturidade, de juízo. Aí tem razão os pais quando querem equilibrar um pouco, porque o rapaz e a moça começam a namorar e aí não querem mais estudar, não querem levar a sério as outras etapas de sua vida. Então, o namoro é um tempo de conhecimento. Quando alguém chega ao noivado, é tão bonito ver isso aqui. O noivado seria a festa da palavra dada, do compromisso que um assume com o outro, para depois chegar ao matrimônio. Há muitos anos atrás, o padre Zezinho escreveu um livrinho muito simpático que
Na ocasião, eu divulguei muito entre os jovens da paróquia em que trabalhava como pároco. Esses jovens maravilhosos e os seus namoros nem sempre maravilhosos. O risco é a gente antecipar. E quando tantos jovens entram em contato comigo e se antecipam, começam uma vida sexual precipitada, desregrada, sem compromissos, e nós temos os resultados que são muito desafiadores para nós e para as famílias. Namoro é graça de conhecimento, de participação, de envolvimento. Genilson, da paróquia de Santa Teresinha. Hoje saber o que o senhor acha sobre a vocação da juventude. Genilson, nós temos um tempo especial na nossa vida, a adolescência e a juventude, que é o tempo das opções, das escolhas. Qual é a primeira escolha? E vale para todo mundo, sem exceção. Escolher ser discípulo de Jesus. E ser discípulo de Jesus é também ser missionário dele. Isso vale para todos. Para todos os jovens, todos os adolescentes, para nós adultos, vale para todo mundo. Depois tem uma segunda pergunta. O que Deus quer de mim? Se Ele quer de todos o seguimento de Jesus, Ele quer, de forma especial, algo de cada um de nós. Aí nasce uma coisa chamada discernimento, com o qual cada jovem, rapaz ou moça, deve discernir, deve distinguir o que vai fazer na vida. Alguns vão para o matrimônio. Outros jovens, rapazes ou moças, vão para a vida religiosa. Outros vão ser sacerdotes. Outros vão entrar numa comunidade de vida. Outros vão ser missionários. Outros serão presença leiga no meio do mundo. Então, o que eu acho? Que todos os jovens devem levar a sério o chamado de Deus, fazer um discernimento, ajudado pelos grupos nas paróquias, ajudado por um bom diretor espiritual. Tudo isso é importante para que a gente não fique no nível do chão, no nível do rodapé, mas que nós busquemos, como diz São Paulo, as coisas do alto. Pergunta é de João, da paróquia também do Sagrado Coração de Jesus. Queria saber como que se dá o dogma. O que é um dogma, João? João Mateus, um dogma é uma verdade da fé. Nosso Senhor diz que ele é uma coisa só com o Pai. Depois fala do Espírito Santo. É bonito quando o Pai fala do Filho: eu glorifiquei e hei de glorificá-lo. O Pai diz assim: este é meu Filho amado. E aí aparece o Espírito Santo em forma de pomba, ou na nuvem, lá no Tabor. Deus é Pai, Filho e Espírito Santo. Isso é um dogma, é uma verdade da fé. Um dogma não é uma coisa assim. Aí o Papa acorda de manhã e diz assim: vou proclamar um dogma. Não existe isso. As verdades da fé são inspiradas por Deus no correr da vida da Igreja, e a maior parte das vezes o amadurecimento dessas verdades acontece no meio do povo de Deus. Nos primeiros séculos da Igreja aconteceram, por exemplo, concílios que foram refletir, afinal de contas, Jesus Cristo, ele é homem, é só homem, ou é só Deus que tomou a aparência de homem, e daí por diante. São perguntas e, com muita oração, com muita reflexão, Jesus Cristo é verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Um só Deus em três pessoas, a segunda pessoa da Santíssima Trindade, assumiu a natureza humana, tem a natureza divina e a natureza humana. É uma verdade da fé ou é um dogma? Mas isso não é inventado por alguém. É uma reflexão no meio do povo de Deus a partir da palavra de Deus na Sagrada Escritura.
Pergunta agora é de Lucas, da Paróquia do Sagrado Coração de Jesus. Eu queria saber o que é que a igreja tem a dizer sobre o suicídio, né, dos jovens hoje em dia. Primeiro, a gente tem que lamentar muito, porque nenhum jovem foi feito para que a sua vida seja ceifada. Nós todos cristãos, você e eu, acreditamos que a vida deve ser levada até o seu ocaso natural. Não podemos interromper uma gravidez, porque é uma vida humana, não podemos fazer uma eutanásia, apressar a morte de ninguém, e também não devemos caminhar para o suicídio. O que a gente precisa fazer com a juventude é prevenir com a formação, com a oração, mais do que tudo com a evangelização, a fim de que os jovens encontrem motivos consistentes para viver bem nessa terra e se realizarem, de forma que nenhum deles caminhe na direção do suicídio. E a última pergunta de hoje é de Tiago. O que o senhor pensa sobre jovens e membros da igreja saírem candidatos nessa eleição? Veja só, Tiago, nós temos um ano desafiador do ponto de vista político, que vai pedir muito discernimento. Você já percebeu que nesses dias, né, parece uma exposição, a quantidade de candidatos à presidência da República que estão sendo apresentados, de todos os partidos, de todos os matizes, de todas as características. Os próximos meses exigirão da nossa parte muito discernimento. Até porque promessas não faltarão. Vale para o deputado estadual, federal, para o senador, governador, presidente da República, vale para todos. Eu até de vez em quando fico pensando, vocês já imaginaram se alguém conseguisse gravar todas as promessas que os políticos fazem e depois transcrever isso e dizer assim, excelência, o senhor, a senhora foi eleito para isso, o que está fazendo? Ah, seria um bom exercício. Discernir, ter cuidado para não acreditar em promessas fáceis, promessas de que todos os problemas sociais serão resolvidos. É mentira, porque não depende de uma pessoa só. Vou consertar toda a corrupção. Não, ajude a consertar, mas comece de você mesmo. Preste contas do que você faz. Não faça promessas irrealizáveis. Não marque prazos para obras que você não vai dar conta de cumprir. Bom, daí por diante. Discernimento, oração, diálogo, capacidade de ouvir as propostas e aí tomar as devidas decisões. Vale para o jovem, vale para o adulto, vale para todos nós. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.